E aí, galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra. Galera, é o seguinte, saiu no Twitter ontem, tô trazendo pra vocês hoje aqui uma notícia aí que muita gente já imaginava, né, porque vazou várias informações do próximo evento, mas a Kefi acaba de confirmar aqui oficialmente aqui, ó, olha a mensagem que eles colocaram aqui pra gente aqui, tá, galera? Vamos ler aqui rapidão aqui, beleza? Independentemente dos últimos acontecimentos, continuamos trabalhando em atualizações futuras. Parece não haver nenhum segredo sobre o que vai vir em seguida, tá, galera? O próximo evento será chamado Jardim Escondido. E você está prestes a conhecer um novo tipo de zumbi, Jiangishi. Não sei se é assim que fala, galera, mas é meio estranho, ó. Aqui e seus primeiros conceitos, tá, galera? Vamos clicar aqui na foto aqui, ó. Olha isso, galera, ó. Olha o zumbi aí, com uma paradinha aí do Xing Ling na testa aí, cara. Então é aquele evento lá que vazou lá do Xing Ling lá, dos chineses, tá? Vai vir agora. Não sei se na próxima semana, ou quem sabe hoje mesmo, né, cara? A Kefi ultimamente anda trolando a gente com relação a notícia, né, galera? Mas essa parada aí. Eu vi, achei importante. Sei que muita gente não viu. Sei que muita gente viu. Então resolvi trazer pra vocês, tá, galera? Agora a gente vai fazer agora. Vamos partir para nossa gameplayzinha aqui, vamos dar aquela farmada básica lá pra gente poder, no próximo vídeo aí, da nossa conta principal aqui, trazer a fortaleza, tá, galera? Tô juntando já uns itens lá maneiro, pra gente poder fazer uns pelo menos 3 a 5 paredes de aço, tá, galera? As farmadas que a gente tem dado aí tem sido violenta. Então, vamos lá, galera, deixa aquele like de vocês aí, compartilha o vídeo com um amigo e marca aquele sininho e se inscreve, tá? Então, nós vamos agora fazer o quê? Vamos lá para nossa gameplay. Olha isso, galera. Chegamos aqui na nossa base aqui. Agora eu vou fazer o seguinte, ó. Olha os caixotinhos que eu tenho que abrir aqui para vocês aqui. Vamos lá, vamos lá. Vamos entrar aqui rapidão aqui, beleza. Tem esses caixotinhos marotos aqui pra gente abrir. Então vamos lá. Vou abrir lá dentro do nosso... da nossa fortaleza lá, né, galera? No nosso cofre blindado aí. Olha ele como é que tá lindo, galera. Olha como ele está lindo. É, moleque. Vamos abrir aqui que eu vou jogar um desses caixotes aqui, beleza? Então vamos lá, vamos começar aqui, galera. Vamos ver o que vai vir de bom aqui pra gente aqui, ó. Vamos abrir o primeiro aqui, show. Veio uma M16, é modificada? Não, não é modificada. Top de linha aí, show de bola, galera. Vamos no outro aqui, ó. Veio o facão, todo mundo sabe que tubarão curte demais o facão. Vamos no próximo, galera, ó. Ah, moleque. Massa de serra. E agora aqui, vamos ver... outra M16, tá, galera? Outra M16, topzera, boladona. E aqui veio outro facão, galera. Outro facão. E outro facão, rapaz. É. Vamos colocar aqui, ó. Aí, ó, repara aí que já tem uma madeira aqui, ó, galera. Que é a tábua de carvalho, né? Vocês estão ligados aí, tão ligeiro aí que essa tábua de carvalho aí é aquela da fortaleza passada, tá? Então vamos lá, vamos colocar aqui. O que a gente vai fazer aqui, galera? Tô com sede aqui, ó. Vamos beber uma água aqui, ó, de boa aqui. Beleza, show de bola. Vamos dar uma deletada aqui. Vamos ver aqui, galera, nosso rádio aqui, galera. Vamos ver. Vamos aceitar aqui a frequência aí, beleza? Vamos aceitar a frequência dele aí. Que a gente vai aceitar os invasores aí, galera. Vamos lá. Vamos aceitar os invasores aí, beleza. Show, aceitamos aí. Tá maneiro. Agora o que a gente vai fazer aqui? Vamos lá, galera. Vamos lá, vamos lá. Vamos invadir... uma floresta nível 3 aí, pra gente ver se você consegue buscar o C4 aí, enquanto eles não chegam aqui pra gente, tá, galera? Vamos lá, beleza. Um tempo que eu não faço a farmadinha junto com vocês, né, galera? Eu preciso de madeira aqui, eu preciso dos itens pra poder fazer uma parada maneira aqui, ó. Pra gente poder estar sempre trazendo a nossa fortaleza, a gente precisa farmar, né, galera? A gente precisa farmar pra poder ficar top, ficar irado, né? Vamos lá, vamos que vamos, tá, galera? Vamos que vamos que... a gente precisa insanamente aí dessa parada aí. Deixa o like aí de vocês, tá, galera? Dá essa moral aí, ó. Tem o evento aqui do vendedor. Tem o evento dos motoqueiros aqui, galera. Vamos no evento dos motoqueiros aqui. Eu tô com essas paradas aqui, cara. Eu vou ter que voltar lá na nossa base. Não dá pra gente ir no evento do motoqueiro e... aqui a coordenada daquela paradinha que eu peguei, né, galera? Vamos lá, vamos lá. No evento do motoqueiro aqui, rapidão aqui. Vamos destruir geral lá. Depois a gente pega e dá uma farmadinha básica ali numa... numa floresta nível 3 aí. Se a gente não farmar tudo ali nos motoqueiros, né? Vamos lá, vamos lá. Quer dar uma demorazinha, né, galera? Uma demorazinha aqui, beleza, show de bola.
Eu vou ter que deixar esse racha-cuca aqui, vou ter que pegar aquelas armas lá que eu peguei, né, galera? Vamos pegar só a M16 lá. Tomara que eu não morra, né, galera? Que porra, ultimamente eu tenho dado um remolezinho ali, hein? moleque, vamos lá. Vamos lá, boladão lá. Beleza, show de bola. Vamos pegar essa M16 aqui, vamos deixar o... esse racha-cuca aqui. Vamos equipar aqui com a... beleza, vou deixar esse racha-cuca aqui, tá, galera? Vou jogar essa carne seca pra cá. Vou levar só essa água aqui pra lá. E vamos que vamos, tá, galera? Vamos que... Eu não sei se eu tinha que levar a carne seca, cara. Porque eu tô com pouca vida ali na parada ali. Beleza, show. Vamos lá. Vamos invadindo com tudo lá, os motoqueiros lá. E tem um tempão lá, né, galera? Que eu não trago vídeo invadindo os motoqueiros. Então vamos lá. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa boa aqui. Pega aí, ó. Beleza. Vamos comer aqui, ó. Uma, duas, pra gente poder ficar full aqui. E vamos direto lá invadir os candangos lá, porque aqueles malucos lá é carne de pescoço, né, cara? Os caras vêm boladão mesmo. Eu vou ver se eu pego logo eles ali no começo ali, que eu já mato um. Beleza? Ó, tem a caixa de ajuda, tá, galera? Tem a caixinha de ajuda. A gente vai no motoqueiro e depois vai na caixinha de ajuda lá, tá? Beleza? Vamos botar um dirigir aqui, galera. Me deseja boa sorte. Eu não sei como é que tá aí dessa última atualização aí, se ficou carne de pescoço mesmo... os motoqueiros aí, ou não, tá, galera? Ou não. Vamos lá. Vamos invadir aqui. Show. Não é que essas paradas aqui demoram demais, né? Mas o jogo tá lindo. O jogo tá top demais, entendeu? O jogo tá top. Deixa aí no comentário que conseguiu recuperar a conta aí nessa atualização que a Kefi passou, beleza, galera? Aí, deixa eu ver aqui que tá na minha mão aqui. Já tô com a M16 aqui, galera. Eu vou largar o aço nele aqui, ó. Já larguei o aço nele aqui, beleza? A gente tem que ficar esperto aqui, ó, galera. Que vai vir os candangos lá, ó. Moleque. Rapaz, destruímos, veio dois com arma de mão ali, cara. Arma branca ali. Foi fácil aqui. Olha isso, rapaz. Pega tudo dele aí, ó. Facão aqui. Vamos pegar desse outro candango aqui, ó. Show, moleque. Aí sim, garoto. Aí sim, ó, moleque. Vamos ver. Isso aqui eu não quero. Tá surrado. Mochila também não quero, não, galera. Esse bonezinho aqui. Vamos pegar essa glockzinha aqui, ó. Vamos pegar essa bandagenzinha. Pé, beleza, pá. Os caras não estão com equipamento legal, não, hein, galera. Vamos aqui na nossa moto aqui, ó. Vamos jogar o que aqui pra nossa moto aqui, cara? Vou botar a Glock aqui, vamos equipar aqui. Vamos jogar essa arma aqui pra cá. Essa parada aqui eu também não quero, cara. Pô, as roupinhas deles tá muito zoada, cara. Tá muito zoada, vamos encher aqui, beleza, show de bola. Vamos jogar esse racha-cuca aqui na moto aqui. Vamos jogar esse facão aqui na moto. Vamos jogar esse taco de beisebol aqui. E vamos lá, galera. Vamos pegar o que tem direito ali. Depois a gente vai na caixinha de ajuda ali. Moleque. Não veio horda, não. Cadê a moto dele? Já tá aqui as duas motos. Não veio horda, o caraca, mano. Vamos ter que matar todo mundo aí com a pistola, galera. Senão vai dar ruim aqui, porra. Tudo que nós fizemos aqui não deu muito bom, não, hein, galera. Tá maneiro, vamos ver se a gente consegue pegar alguma coisa aqui antes da horda vir, né? Que vem outras hordas aí. Opa, esse caixote aqui. Mais um caixotinho pra gente, beleza, show. Cadê? Vamos ver aqui, ó. Vamos abrir aqui rapidão aqui, galera, cadê? Tem outra glockzinha ali que dá pra gente utilizar, ó. Será que só vai vir essa horda aqui, cara? Veio até uma arminha aqui meia boca aqui, né, galera? Cadê? Tem um caixote aqui. Ah, tá aqui o caixote aqui, galera. Eu pensei que ia vir mais horda, não veio, tá? Deu uma melhoradinha aí, né? Porque vinha coisa pra caraca. Esse aqui, esse pano aqui, beleza. Vamos pegar tudo aqui, galera. Vamos direto pra lá. A gente não pode perder tempo, né? Que a gente tem que invadir aquela outra paradinha lá, beleza, galera? Então vamos lá. Já peguei tudo que tinha direito aqui. Vamos pra nossa moto aqui, beleza. Show. Ué, toda hora tô indo ali naquela parada ali, galera. Vamos botar um dirigir aqui e vamos direto lá pra caixa de ajuda. Lá a gente vê o que a gente faz, tá, galera? O que a gente joga fora, o que a gente não joga, entendeu? Porque a gente tem que pegar aquela caixinha de ajuda rapidão lá.
Vamos lá, cadê a caixinha de ajuda aqui? Eu ainda quero no vendedor. O vendedor tem 16 minutos, tá? Vamos meter um dirigir aqui. Ih, rapaz, eu não enchi o tanque. Agora fiquei na dúvida se eu enchi o tanque. Se eu não enchi o tanque, vamos morrer no meio do caminho, né, galera? Ah, não, o tanque tá cheio ali. O tanque tá cheio, eu enchi sim. Beleza, olha isso, galera. Conseguimos bastante itens aqui, tá? Vale a pena você invadir o evento dos motoqueiros se você tiver moto. Beleza? Se você tiver, não tiver moto, cara, infelizmente não dá. Mas a Kefi melhorou bastante os caixotes do saguão, tá? Tem muita gente conseguindo o tanque lá. Então, não desiste, beleza? Que você consegue. Tem uns bugs também, né, cara? Que eu já trouxe aqui no canal aqui, tá? Então, vamos lá. Vamos com tudo aí, ó. Nosso objetivo aqui é pegar logo o caixote logo de cara aqui. Que eu não quero... Não quero... Perder tempo aqui não, tá, galera? Ó, vamos abrir aqui logo de cara aqui, moleque. Já chegamos na boa, tá, galera? Já chegamos na boa aqui. Deixa eu comer essas frutas aqui, ó. Beleza, show, 100%. Opa, outra glockzinha aqui, hein, galera? Outra glockzinha aqui, colocar no lugar da tinta aqui. A gente não usa tinta, né? Vamos colocar aqui, ó, no lugar da... Esse ferro aqui, é show. É, galera. Não tem muita coisa aqui que a gente fazer não, hein? Não tem muita coisa aqui pra fazer não. Vamos ver se a gente consegue jogar alguma coisa na nossa moto lá, beleza? Ih, rapaz. Pronto, já matamos ali, beleza, galera? Galera, o vídeo de hoje era mais pra trazer aquela notícia pra vocês, tá, galera? Eu espero que vocês tenham gostado aí do novo evento que tá pra chegar próximo mesmo, valeu? Tamo junto, abração. Fui!